Paralisia do sono e bruxismo podem também ser desencadeados pela ansiedade. Quando se faz um tratamento com os profissionais adequados e o resultado ele não é eficaz, não existe remissão dos sintomas, significa que precisa tratar a ansiedade em conjunto com o tratamento adequado. É importante avaliar os sintomas, é importante identificar a intensidade. Quando eu estou passando por determinada situação, eu percebo que eu tenho mais paralisia do sono. Ou quando acontece alguma coisa, eu percebo que eu ranjo mais os dentes, eu travo mais os dentes à noite quando eu vou dormir. Então, é um sinal de ansiedade. Tratar a ansiedade em conjunto é importante para a remissão dos sintomas.